O polêmico. Atenção, minha gente, vem aí o Jornal da Record, as principais notícias com Thalita Oliveira e Edu Ribeiro comandando agora o principal jornal da sua noite. Ótimo fim de semana para você, fique com Deus, valeu, tchau, tchau, Cidade Alerta. O Ministério da Saúde faz campanha para vacinar crianças e adolescentes em todo o país. Assaltantes bloqueiam rua no Rio e roubam carga de 2 milhões de reais. Golpistas cobram por exames gratuitos realizados pelo SUS. Homem invade shopping e mata 5 pessoas nos Estados Unidos. Cirurgia inédita retira 2 tumores cerebrais sem corte na cabeça. Orquestra Sinfônica Brasileira atrasa salários e cancela apresentações. Olá, boa noite, bem-vindos. Esse é o Jornal da Record e começamos falando sobre o seguinte. Cresceu o número de roubos de carga no Rio de Janeiro. Essa madrugada, mais um assalto. Homens armados renderam seguranças. Os funcionários foram levados pelos assaltantes e enfrentaram uma espécie de tribunal do crime.